Atenção, não recomendo você reproduzir esse vídeo na sua casa. Não recomendo mesmo, mano. Não recomendo, não recomendo. Fala, família! Tudo bem com você? Eu sou o Cara Comum e seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Eu vou ter que me acostumar a falar o Cara Comum, mas vou falar só o Cara Comum agora, tá? Vou ter que me acostumar. Família, o vídeo de hoje aí, mano, vai ser um vídeo totalmente diferente, um vídeo que eu nunca fiz aqui no canal, certo? E é o seguinte, mano, eu vou explicar logo no comecinho, mano, que eu não quero enrolação, mano. Vou comer M&M's, cara. Nossa, eu tenho tantos M&M's aqui, cara. Tantos M&M's. Tô ficando doido aqui, mano. M&M's. Vou comer M&M's, mano. Até eu liberar o Paolo do Zuba, cara. Nossa, cara, é muito M&M, cara. É muito M&M. Aí você deve estar se perguntando, mas o cara comum tu já tem, mano. O Paolo, calma, família, calma. Eu estou aqui, mano, no, na conta beta, né, família? Na conta beta, você pode fazer tudo que você puder fazer. E eu justamente verei, cara. Não tenho nenhum personagem aqui a não ser o Bruce, que você é obrigatório pegar um personagem no começo. Então eu tô com todos os personagens liberados aqui, daquele jeito, mano, preparado pra liberar o meu Paolo, mano, enquanto eu como o M&M, mano. Nossa senhora, o que que vai acontecer? Família, eu não tomei café da manhã ainda, mano. Não recomendo você fazer isso na sua casa, não recomendo mesmo, certo? Mas antes de começar aqui, família, eu preciso, mano, mandar aquele salve pra, mano, pro pessoal que é meu fechamento, cara, que comenta sempre no meu vídeo, mano. Eu sei, mano, eu preciso fazer isso, mano. Preciso mesmo, eu sei que vocês gostam também, né? Então vamos lá, família. O vídeo que eu vou pegar hoje, mano, pra mandar aquele salve é o vídeo que eu postei ontem à tarde, certo? Que é ensinando vocês a ser parceiro aí, mano, da Wood Life. Esse vídeo aqui nós pegamos 258 likes até agora, cara. Muito obrigado aí, vocês são, mano, vocês são zica mesmo, certo? E o salve de hoje aí, mano, vou voltar pro começo lá pra pegar os primeiros, né, família? Os primeiros merecem, né, mano? O salve aí, mano, vai para. Eita, meu Deus do céu, tá difícil. Matheus Zuba, cara, Matheus Zuba, brigadaço, mano, pro seu primeiraço a comentar. Logo na sequência aí temos o Adiel, depois o Eric Rodrigues, o Zogamer, Thales Cunha Filho, Souza Xavier, Luna Zoba UCM e Gustavo Vichete, mano. Salvezão pra vocês, cara, muito obrigado de coração. E eu não posso esquecer dos membros do canal, mano, os lindos e maravilhosos, cara, os lindos e maravilhosos, mano, não posso esquecer, tá? Ontem o. Eita, que vai me dar um branco aqui, mano. Ontem o jogador OPBR2 se tornou membro. Mas recentemente também o Caetano Pagoraro Salles. Eita, eu vou falar direito, mano. É Caetano Pagoraro Salles se tornou membro também, certo? E, mano, o Wesley Campos comentou aí, mano. Foi o último membro que comentou no meu canal, o Wesley Campos. E temos aí o Naruto Games que pediu um salve, mano. E ele é membro do canal. Salve, salve, mano. Então vamos lá, família. Sem enrolação. Já enrolei pra caraca, mano. Já enrolei pra caraca. Deixa eu ver aqui pro Zubinha. Eu vou falar pra você, cara. Se você não for inscrito, se inscreva no canal e deixa o like, mano. Metinha de 250 likes para esse vídeo aqui, certo? Deixa eu ligar minha cadeira, né, família? Porque o cara comum sem cadeira brilhando não é o cara comum, né, mano? Então vamos lá. Cadeira ligada com sucesso. E vamos lá, família. Eu tô aqui no Zubinha, mano. E o que que eu preciso fazer, certo? Todos vocês sabem, que assistiram meu vídeo, né, sabem, que o Paolo é liberado na Liga 3, cara. E eu estou na Liga 1 ainda, mano. Cadê, cadê? Que o Paolo é liberado na Liga 3, eu estou na Liga 1 ainda. Mas eu vou resolver isso, cara, em um piscar de mágica, mano. Em 3, 2, 1. Liga 3, família. Paolo está disponível para ser liberado. Então, bora lá, família. Tô aqui na Liga 3, mano. O Paolo já pode ser liberado. Pelo menos eu espero que ele possa ser liberado, certo? Vou abrir aqui um M&M, família. Vou abrir aqui um M&M, porque sem abrir uns M&M aqui não compensa, né, família? Bora lá. Abrindo um M&M. Vocês precisam ver que eu tô abrindo aqui o bagulho, que o bagulho é sério, tá, família? O bagulho aqui é sério. Então, como vai funcionar, família? Cada baú que eu abrir, mano, eu vou pegar um M&M, certo? Abrir o primeiro baú é um M&M. Abrir o segundo baú são dois M&M. Abrir o terceiro baú são três M&M. Até, mano, o M&M acabar ou até eu encontrar o Paulo, mano. Vamos ver o que que vai chegar primeiro, se os M&M vai acabar ou se o Paulo vai vir. Então vamos lá, sem enrolação.
Vamos daqui pra loja já. Peguei minhas gemas, né, família? Porque sem gema nós não conseguimos fazer isso, não, cara. Então vamos lá, família. Para os baús aqui, mano. Mano, depois que eu sair daqui, eu vou escudir pro banho e escovar os dentes, mano. Então. Bora aqui. Primeiro baú lendário, né? Deixa eu pegar aqui o MM. Eu já tinha um MM aberto, tá, pessoal? Tô com dois MM abertos agora. Então, vocês vão ver eu com dois saquinhos aí, certo? Então vamos lá. Nós pega aqui. Abrindo aqui o primeiro baú e pegando o primeiro MM, cara. Ó, primeiro MM, o amarelo, mano. Vai vir nosso Paolo, família. Eu confio. De primeira, não acredito nisso que o vídeo vai acabar. Não acredito nisso. Não. A Nick de primeira. Vamos pro segundo baú. 2 MMs, mano. Tá, não veio nada. Terceiro baú. Nem comi os MM ainda, família. Terceiro dia são, hein? Terceiro baú. 3 MM, mano. Não sei se eu não tô conseguindo ver aí, mas tem bastante MM aqui, ó. Opa, vai vir. Paolo. Sério, mano. Quarto baú. Que vídeo gostoso, meu Deus. Pô, família, tem difícil pra acabar tirando os MM pra vocês, hein, mano. Vai lá, tá difícil até pra pegar. Eu devia ter pegado num pote, mano. 1, 2, 3, 4 MM. Opa! Paolo, família. Agora é o Paolo. Iara. Quinto baú, família. Não. 1, 2, 3, 4. 5 MM. Vai dar uma dor de barriga, família. Sexto baú. Agora vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 MM. Opa, veio. Não, a pipa. Sétimo baú. Vamos lá. Eu sinto que agora o Paulo vem também. Eu não tô aguentando mais comer meme, não. Isso aqui acabou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete. Opa, vai vir? Vem, Paolo. Não é, Paolo. Oitavo baú. Bom, vamos lá, hein? Oitavo baú. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 MM. Outro MM. Não. Não no baú. Não quero nem falar com ele. Dando baú. 1, 2, 3, 4, 5,
Nove, menino. Vem, o Paolo, vem, Paolo, vem, Paolo, vem! Paolo, menino, acabou. Não! Desce no baú, família. Desce no baú. Vou colocar demais, ó. 3. 6. 8. 10. Vem, Paolo. Vem, Paolo. Onze baú, família. 11 baú. 3. 6. 8. 10. 11. Vem, Paolo. Vem, Paolo. Nove baú. Não quero mais. 2, 4, 6, 8, 9. Vem, Paolo, vem, Paolo, vem, Paolo. Não. Treze baús, família. Ei, eu vou chorar. Três. Seis. Nove. Doze. Treze. Vem, Paolo, vem, Paolo. Cartão de baú, família. Três. Pera. Cartão de baú, família, vem. Três. Seis. Nove. Doze. Quatorze. Nove. Vem, Paolo. Clean de baú, família. Clean de baú. Tá acabando aí mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15. Vem, Paolo, vem, Paolo. Não é possível, família. Não é possível, mano. Deixei de baú. Eu vou beber água. Receio baú. Receio de mesmo, família. Eu vou contar aqui na mão mesmo, tá? Receio de acreditar aí, de mim, acredite. Se não acreditar, não acredite. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 mm. Quem for bom em matemática, conte. Vem, Paolo, vem, Paolo. Não, é possível, mano. É muito, mano. É muito.
Família, é o seguinte, eu vou anotar aqui no papel, a quantidade de baú que eu tô abrindo aqui, e no final do vídeo eu como tudo, porque não vai dar não, vai demorar muito o vídeo, eu vou ficar aqui esperando, né mano, eu comi 16 agora, eu tô em 17, isso aqui é o 17, família. Vem, Paulo! Vem, Paulo! Não, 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 o 18 agora, família. 18, 18. Vem, Paulo! Vem, Paulo! Paulo! Vem, Paulo! Vem, Paulo! Vem! Vem! É o Paulo, mano. Tá, o Paulo não vem. O Paulo não vem. Meu Larry, mano. Meu Larry. Agora é o 19, família. 19. Não veio. Meu Deus do céu. Agora é o 20. O 20. Agora é o 20, família. O 20, o 20. Vem, Paulo. Vou comer o MM todo, mano. Eu não aguento, não. Eu não aguento, não, família. Eu não aguento, não. Agora é o 21. Não! Desisto, família, desisto, mano. Esquece. Paulo não vai vir. Não vai vir. Eu vou comer mais MM do que eu tenho aqui, ó. Se eu fazer essa conta aqui, ó, vai dar muito MM. Minha diabetes vai ficar louca, cara. Tô anotando tudo aqui. Então é o seguinte, tô com raiva. Eu vou abrir os baús aqui, mano, até o Paulo vir, mano. Se vocês, se quiserem, vocês contam aí. Eu desisto, mano, de comer MM. Desisto, desisto. Vamos ver aqui, aí, só faltou vir, né, mano? Só faltou vir. Só faltou vir, deixa eu ver aqui. Mano, eu não creio, cara. Eu não creio que esse personagem não vai vir, mano. Eu não creio, não, mano. Eu não creio, cara. Eu não creio, não. Mano, eu não queria falar, mas eu não creio, cara. Só tem ele, família. Só tem ele, cara, pra vir, mano. Só tem ele pra vir, mano. Só tem ele pra mim, cara. Ele não vem, ele não vem, ele não vem, ele não vem, ele não vem. Olha, mano, ele não vem, cara. Ele não vem. Meu Deus do céu, cara. Mano, até travou o negócio, né? Ela travou que eu não quero deixar eu comprar mais nada. Ah, bom. Ah, bom. Fio, eu vou abrir você até vir, mano.
Eu vou abrir você até vir. Uma hora você vai cansar. Uma hora você vai cansar e vai querer vir, mano. Uma hora tu vai cansar e vai querer vir, mano. Uma hora tu vai cansar e vai querer vir. Não tô nem aí. Uma hora você vai cansar e vai ter que vir. Uma hora você vai cansar e vai ter que vir. Eu não tô nem aí. Eu quero. Caraca, família. Isso não é possível, mano. Mano, a bateria da minha câmera vai acabar. Vocês têm noção? Vocês têm noção, cara? E não vai vir? Vocês têm noção, mano? Mano, vocês têm noção disso, cara? Vocês acreditam, família? Liberei todos os personagens aqui, ó. Ó. Liberei todos os personagens com o token aqui, com a coberta. E o único personagem que não liberou, cara, foi o Paolo, mano. Vocês acreditam nisso? Eu já tinha liberado ele aqui com o baú, mano. Entende? E agora, cara, ele não tá abrindo a Liga 4. Agora tu vai parecer que tu tá na Liga 4, cara. Tu acredita, cara, que eu não consegui liberar ele, mano? Eu acho que eu vou ficar abrindo aqui 500 mil baú, cara. Eu não vou liberar ele, mano. Essa é a verdade, mano. Essa é a verdade, ó. Essa é a verdade, cara. Eu não vou conseguir liberar ele. E eu já liberei ele pro baú aqui no beta aqui, mano. Já liberei pro baú do meta. Olha só. Não vou conseguir liberar ele. Não vou conseguir liberar ele. O que eu vou fazer? Vou pegar para não ficar sem pegar ele aqui. Eu vou comprá-lo por 3 mil gemas, que é o que eu tenho para fazer. E infelizmente, cara, eu acredito que eu comi esses MM à toa, mano. Essa é a verdade. Tô tentando liberar o menino, não consegui liberar. Ah, agora só consegui liberar ele aí na loja. Aí não dá, né, família? Não dá. Não dá. Fiz até código para liberar os outros personagens e não liberei. Não liberei. Eu não liberei ele, aliás, liberei só os outros, ele não conseguiu liberar. Mas é isso, cara, é isso. Eu não vou comer mais MM, cansei, eu comi muito MM e não consegui pegar esse personagem, cara. Então eu tô nessa. Muito obrigado quem assistiu o vídeo até aqui, eu tô revoltado, né? Tô revoltadaço. E é isso, mano. Valeu, falou e até a próxima. Foi.